Fala pessoal, beleza? Bem-vindos ao canal. Quem fala com vocês aqui é o Razi e vamos lá para mais um EP da nossa série de Ark Scorched Earth Vanillon. É isso aí, pessoal. Vamos lá, vamos. O que que a gente vai fazer hoje? Bora! Bom, vamos lá, pessoal, né? Eu já achei um lugar para a gente montar nossa base, tá? Eu acabei de logar aqui, já tava uma bagunça aqui fora. Eu acho que dois raptores e aí o crocodilo javali aqui, o Zé deu conta, tá? Vamos até ver aqui como é que tá o Zé. Zé apanhou um pouquinho, pegou carne, couro. Carne eu não vou querer, não. Já tem bastante carne. Vou colocar um pouquinho mais em dano. Zé, vamos lá, Zé. Tá, comemora aí, Zé. Zé comemorando o ponto dele, ele tem sido uma boa proteção, apesar do level dele ser baixo, tá, pessoal? Bom, vamos lá. O que a gente vai fazer hoje, pessoal? Eu já achei um lugar pra gente fazer nossa base definitiva, até uma parte bem de areia mesmo. Deserto, só que não tem tanta pedra, tanta coisa, mais espaço para a gente cuidar das nossas criaturas e tal, né? Aqui não me passa muita segurança, porque cai criatura dos barrancos, né? Mesmo se eu murar, não vai adiantar. Então, o que a gente vai fazer? A gente vai começar a criar as manufaturas, vamos dizer assim, para construir a nossa base, tá? Nossa, level 5. Então, assim, eu já quero ir para lá com tudo pronto, com as. Como é que fala? Com as fundações, com as paredes, só levantar a base mesmo. Tá cheio de canguru aqui. Pessoal, é o seguinte, ó. Eu peguei mais uma limantria, tá? Enquanto eu procurava, eu achei uma 120, domei. Ela já tá aqui. É uma libélula, né? Libélula. Uma mariposa. Ela já tá no 176. Vamos ver aqui o que ela tem mais de nível. Eu vou colocar em estamina. Ou eu vou colocar em peso por enquanto. Não, estamina. Tá, vou colocar em stamina, ela ainda vai upar mais alguns níveis, né? Deve chegar uns 200, mais ou menos. Como ela era 120, porque a gente precisa de uma mariposa melhor. Tá, o Zé tá aqui, o famoso Zé. E vamos lá, o que a gente vai fazer hoje, pessoal? Para fazer as manufaturas, eu vou fazer uma base de adobe, tá? Pô, adobe, que isso, Raza? É um tipo de construção que protege muito das condições climáticas, tá? Então, aqui no Scorched Earth. É a mais recomendada para quem for viver aqui por um tempo mesmo, né? Que é o nosso caso. Então a gente vai fazer de adobe. Então vamos até treinar aqui já, pessoal. Adobe. Adobe. Então, ó, tudo de adobe, tá vendo? Fundação de adobe, parede, plataforma. Baldrame eu não vou usar, mas vamos treinar. Porta de adobe eu não vou usar também. Mas vamos treinar. Tudo que for de adobe eu vou treinar, pessoal. Tá? Escada de adobe, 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 telhado. Treina aí. Ah, tá. Adobe, adobe, adobe. Beleza. Parede grande de adobe, isso é útil, tá? Ela tem um formato maior para a gente fazer a base mais alta. E quadro, janela, porta dupla. Tudo que é de adobe eu vou treinar, pessoal. Tá? Escotilha, alçapão, portão gigante não vai usar, mas vamos treinar tudo que é de adobe, tá? Então tá tudo aqui já, então a gente vai usar adobe. Para fazer os itens de adobe, pessoal, a gente precisa de argila, tá? Argila é mais complicado de fazer, por quê? Porque a gente precisa de cactos e areia. Sabe a areia que a gente pega das pedras? Então a gente vai precisar de muita areia e muita argila. Muita areia e muito cactos para fazer a quantidade que a gente precisa de argila. Tá? A gente faz no pilão, como a gente não tem a. Como é que chama? Que é? Bancada química, né? A gente vai usar o pilão mesmo. Eu vou fazer mais um pilão para acelerar. E a gente vai precisar de muita areia e cactos, tá? Então, quer ver? Para mostrar para vocês aqui. Argila, estão vendo? Olha lá, areia e seiva de cactos, beleza? Então, isso aqui a gente vai até já treinar aqui a argila. Eu vou treinar a cela de argentáveis porque é a criatura que a gente vai atrás hoje, tá, pessoal? Bom, eu logo eu fiz a busca, né, do lugar, logo aqui para alimentar as criaturas, né, e tal, ver como é que tá, até para renderizar a base. E eu tenho as perrengas aqui que nem hoje teve o Zé, né? E eu peguei já alguns drops, né? Enquanto eu procurava o um local para nossa base, né? O Zé também mata os raptors, então eu já consegui uma picareta, né? Como vocês podem ver aqui de metal, acho que foi de um raptor, tá? Um GPS que foi de um drop, né? E um cantil também que foi de drop. Cantil e GPS
itens aqui que a gente usa bastante no Scorched Earth, vem bastante nos drops, viu, pessoal? Fica tranquilo. E tem um drop que cai bem na frente da nossa base, mais ou menos aqui, ó. Né? Foi onde eu peguei o cantil. Foi um drop amarelo, que cai de cores aleatórias, mas eu peguei de um amarelo. O cantil é legal porque tem mais um javali ali. Eu queria um javali level alto. Eu tô gostando bastante da proteção que o Zé tá dando, tá? Então vamos lá, pessoal. A gente vai pegar uma Argentavis, tá? Então vamos fazer a coisa de Argentavis, né? A armadilha de Argentavis, padrão que a gente sempre faz. A areia a gente pega de pedras, como vocês já conhecem, né? Então a gente vai precisar de um machado de metal para pegar bastante areia, tá, pessoal? A gente vai precisar de muita areia. Em realidade, nem do machado. A gente vai ter que pegar um tatu. Então a gente vai construir algumas coisas aqui sim. Para a gente poder construir, né, as nossas itens de fabricação da nossa casa. Né? Definitivo. Estou pegando bastante pedra. Porque eu preciso fazer os portões e as portas. Tá? Madeira eu acho que eu tenho aqui dentro. Pessoal, eu estou com a estamina baixa. Eu não peguei comida, eu vou pegar lá dentro. No último EP, a gente, enquanto tava pegando alguns drops, a gente pegou um pouquinho de cristal, já fiz a minha luneta, tá? Areia, por enquanto, eu vou guardar, cara, porque já daqui a pouco eu vou precisar. Fiz um armáriozão aqui pra gente guardar algumas coisas, tá? Matei uma cobra enquanto tava pegando a limantria, tá? Uma cobra level 10, já peguei aqui o feromônio dela. Enfim, temos algumas coisas aqui, mas nada... Nada especial, infelizmente. Tá, eu vou começar a colocar um pouco de areia, já que eu tô farmando umas pedras para fazer nosso portão. Portão de pedra aqui. Portal de pedra. E a porta reforçada. A gente precisa de madeira, pedra e palha, tá? Tá ficando complicado aqui. Eu vou jogar essas coisinhas que eu não uso aqui. Fora, isso aqui eu não uso mais, que eu peguei uma pike também aqui, tá? De bicho. Cela aqui, inútil, mas enfim, né? Fiz uma cela de morela topo já, que a gente vai pegar uma morela topo, mas depois eu mostro pra vocês como faz. Isso aqui também não quero, só tô esvaziando aqui. Fiz a trap já de animais terrestres pra facilitar nossa vida já. E beleza, tá? Então aqui, eu já vou colocar... Não vou colocar nada, né? Eu vou colocar já esse couro aqui. Só tenho isso é que eu quero colocar essas pedras, porque eu quero pegar mais, né? Eu preciso de madeira também. Deixa eu pegar um pouco de madeira aqui dessa árvore, pra gente poder fazer o nosso portal. Arrase, madeirudo. Mas aqui... Cadê o coisa? Não tá aqui não, né? Coisa que eu digo, crocodilo javali, pessoal. E um machado de metal, ele farma muito mais recurso, né? Mas tudo bem. Logo a gente encontra um também por aí. A própria Argentavis, ela é uma mesa de ferreiro, tá? Pra quem não sabe. Depois eu vou mostrar pra vocês. Então a gente pode fazer, construir itens na Argentavis. Pegar aqui, né? Isso. Eu acho que a gente já consegue fazer alguns. Precisa de 4. Bom, dá pra fazer um aqui também. Só um. Eu preciso de 2 desse. O que vai faltar? Pedra. Vai faltar pedra. Beleza, a gente pega a pedra aqui fora. Quebrar o meu machado já. Tem que ser com machado, pessoal. Machado. Aí, ó. Ai, vai, vai, Zé. Ai, Zé, cadê o Zé? Zé! Zé! Ah, vou morrer. Tudo bem. Nossa, apareceu esses raptors do nada, cara. Zé, pelo amor de Deus, Zé, vai lá. O que o Zé tá panguando? Beleza.
Poxa, Zé, você ficou meio paradão, né? Quebrou alguma coisa minha aqui. Puxa, minha calça. Essa calça é boa que ela refresca e. Tem que fazer uma calça normal. Eu vou guardar porque eu preciso de polímero para consertar essa calça. Eu não vou conseguir consertar. Vamos colocar nossas coisas aqui de novo. Beleza, isso aqui, ok, é o que eu tava já. Né? Bom, tô sem calça. Deixa eu ver se o Zé pegou alguma coisa de útil desses Raptors. Nada. Só carne. Podia ter vindo um machadinho de metal. Um pouco de couro. Vamos continuar aqui. Ixi, vai quebrar o meu machado. É, preciso fazer um pouco. Deixa eu pegar um pouquinho de água desse bicho. Preciso consertar o meu machado. Madeira, palha e. Já tem tudo aqui. Meu inventário já. Vou parar. Vamos lá. E aí, pessoal, vocês estão gostando da série? Estão curtindo essa maneira de fazer aqui, mas acompanhando o Raze aqui na farmação? Eu acho que não dá para acompanhar tudo, né, pessoal? Senão fica meio maçante ver eu voando, procurando lugar para morar, né? Aí fica um pouco maçante para vocês, mas o que eu puder compartilhar com vocês nesse sentido, tá faltando que palha. Puxa vida. Eu acho que eu tenho palha ali dentro, no armário. Pesado. É, nada como ter um. Não tem. Poxa. Tirar essas pedras daqui para me pegar palha de alguma árvore aqui. Pegar com a picareta, né? Agora eu tô com uma picareta de metal, então farma mais coisas. Um pouco de palha aqui, hein? Um pouco de palha aqui. Nossa, tá cheio de canguru aqui, né? Olha só. Canguru é ótimo pra farmar fruta. É que ele é chato pra domar. Vamos lá. Peguei bastante palha já. Tem um pouco de madeira. Um pouco mais de madeira. E as pedras aqui. Vamos ver quantos a gente consegue fazer aqui. Um? É muita pedra, né? Preciso de mais dois. É, pega pouca pedra, né? Martelo de pedra na pedra pra pegar pedra. Vamos ver se a gente faz mais um. Faz mais um. Vai faltar o quê? Pedra, lógico. Vamos ver se já dá para fazer. Dá. Boa. Então fizemos nossos quatro portais. Tô com sede, não tenho água, apesar de estar com cantil já. Aqui é complicado a sede, né, pessoal? Vocês sabem. Encheu, vou tirar um pouco de fibra, tá? E bastante. É, silex. Beleza. Deixa eu ir lá pegar água. De lutar para lá. Ele não vai me ver aqui na porta. Vamos lá. Então agora, pessoal, a gente vai atrás da nossa Argentavis, tá? O Zé vai ficar aqui. Ele apanhou ou não? Então, o Zé vai ficar por aqui, tá? Ele não carrega muito peso, então mal a gente consegue andar com ele. E qual é o lance? Vocês devem lembrar, pessoal, que no, na série do The Island eu usava o Mesopithecus. Ih,
Ah, não, é só, tá comemorando. Mesoptecus, que é o macaquinho, vou deixar a imagem aqui para vocês. Como mochila, porque ela tem a redução de peso dos itens que vai nela, tá? A gerboa aqui, ela tem a mesma função, tá? Se vocês não sabem, quem estiver começando, precisar voar de Limantria, que é o voo piteiro aqui do Scorched, e não conseguir carregar muito peso, vocês pegam a Trap, ó. Por exemplo, eu vou mostrar para vocês aqui, eu tô carregando 102 quilos de peso, é pouquinho. Tá, mas mais para mostrar para vocês quando a gente tiver com a trap maior, que é de bichos terrestres. 102 quilos em peso, beleza? Se eu colocar a trap dentro da gerboa, ó, então quando eu pegar a gerboa, teoricamente eu vou ter que ter os mesmos 102 quilos em peso, mas não, ó. Eu tô com 92, então ela tem uma redução de peso dos itens que você coloca na gerboa. Por isso, eu não fiz isso, porque eu fui burro. Mas eu aconselho vocês, na gerboa de vocês, se forem usar ela como mochila, colocar sempre peso, tá? Os pontos da gerboa em peso. E você consegue colocar muito mais itens dentro dela para poder carregar como mochila. Beleza? Tá? Então a gente vai com essa configuração. Eu tô com pouca flecha aqui, então eu vou aproveitar. Deixa eu ver como é que tá de flecha aqui. Eu tinha deixado fazendo alguns narcóticos. Ixi, acho que eu já usei. 91 eu acho que é pouco para deitar a gente aves, tá? Então eu vou fazer um pouco mais de narcótico aqui. Tem uma cela de louva-a-Deus melhorada. Esse aqui de crocodilo javali. Beleza. Eu vou fazer o seguinte, pessoal. Eu vou fazer um pouco mais de flechas sedativas, porque eu acho que é pouco para a gente aves. Essas 91 vai saber, né? O arco é normal, né? E aí eu já volto com vocês, beleza? Até já, pessoal. Fala pessoal, voltei aqui, vamos lá. Bom, o que que eu fiz? Eu montei a minha trap de chão aqui, pessoal, na esperança de um canguru acabar entrando aqui sem querer e ficar preso, tá? Por quê? Porque canguru é bem chato de pegar, né? Ele não aceita a boleadeira. O ideal é com aquela rede, né? Que é a Net Project. Mas a gente não tem aqui, a gente só treina isso no G2, tá? Então, o ideal seria ele entrar aqui e acabar ficando preso, porque daí a gente conseguiria domar ele. O canguru é uma criatura bem legal para ter. Vou colocar um pouco mais de parede aqui, né? Deixar só as escadinhas. Se por acaso ele cair aí, beleza, né? Depois a gente tama ele com facilidade. Beleza, então já estou com as coisas aqui, pessoal. Estou com 200 flechas, é suficiente. Tá, tô com a minha barraca, que é essencial, dois arcos. Aí eu vou pegar um pouquinho de madeira e um pouquinho de. Só um pouquinho de madeira, bem pouco mesmo. Para poder consertar o arco. Se ele quebrar, é um pouquinho de fibra também. É madeira e fibra que usa para consertar o arco, tá? Para não pesar, por isso um pouquinho, tá? Vou pegar aqui o nosso. Nossa gerboa, mochila boa. Vamos inventar um nome para. Pra gerboa como mochila. Vou colocar tudo dentro dela para mim não ficar pesada, tá? Inclusive as flechas aqui também, para a gente ter um voo melhor, apesar de que essa Limantria é melhor do que a outra. Então a gente vai atrás de argentáveis, beleza? Então vamos lá, pessoal. Vamos começar aqui. Vamos procurar uma de level bom, tá? Porcaria também não adianta. Vamos montar na nossa Limantria. Ela já tem mais um. Vou colocar mais esses três pontinhos em stamina. O peso tá ok, vamos lá. Onde tem argentáveis aqui, Raze? Argentáveis você encontra. Ah, vou pegar um pouquinho mais de comida que eu só tô com 13, pessoal. Você encontra nessas partes rochosas mais escuras, tá? Eu vou mostrar aqui para vocês. Eu deixei assando um pouquinho, vou pegar até as que estão assando aqui, né? E vou complementar aqui com mais carne pra gente deixar aqui assando, né? Deixa isso aqui, vou até pegar mais um pouco aqui. Ficou pouca. Antes, vamos passar aqui, pegar um pouquinho de água. Cadê o jacaré? Deve estar para lá, né? Sei lá. Opa, lagou. Vamos lá. Então, as argentáveis vocês encontram nessas pedras mais escuras, tá? Ali, ó, essas montanhas mais escuras. Então vamos dar uma olhada ali naquela. Eu acho que tá de boa o peso aqui na. Ah, tá bem abaixo. Vamos, Nimantra. Para de panguar aí, né? Tá com peso bom, cara.
Para de ficar fazendo corpo mole. Ave do terror, paracer, canguru. É lobo, tigre ali. Mais limantria, carnotauro e por aí vai. Então, nessas pedras mais escuras você encontra argentáveis, tá? Nessas montanhas. Aqui, ó. Aqui já tem uma. Meu nível 15, não. O Scorched Earth para nível pessoal é igual The Island, tá? É bem ruim o nível das criaturas aqui de achar nível alto, tá? Então quando achar, pegue. 125! Achamos uma 125. Vai ser aquela ali. Aquela é o quê? 85? Não, é a 125, tá? Ali tem uma pedra. Estão vendo aquela pedra diferente ali, ó? Cuidado, hein? Ah, uma hora vocês vão ver o que é aquilo. Eu acho que vou fazer a nossa trap de argentáveis nessa rocha. Montar, né? Vamos lá. Tem muita argentáveis aqui, isso me preocupa um pouco. Mas tudo bem. Vamos montar nossa trap de argentáveis aqui. Acho que tá horrível. Tá muito espaçada, ela vai passar. Não tem problema. A gente refaz. Deixa eu ver aqui. Ainda tá muito espaçada, eu acho que ela vai passar. Tá bom. Aqui acho que tá bom. E a última, eu vou deixar um pouco mais espaçado. Eu preciso passar com a Limantra. Eu acho que tá bom, tá? Pra Argentavis. Eu acho que ela não vai sair. Mas, né? Se sair, a gente bota ela de novo. Eu preciso passar com a Limantra. Vou até testar aqui já, né? De lá para cá. Eu não vou sacrificar minha Limantra level alto, cara, que eu consegui um baita esforço, né? Vamos ver se eu passo aqui, passo. Só espero que a Gentave não passe. Se passar, a gente põe ela de novo. Cadê a 125? Vou achar aqui. Aquela lá? Não, né? Não. Cadê? Ah, aquela branca? Putz, tem duas, cara. 15, 25, é. Mariposa possui um. Vou colocar um pouco já de peso. É, agora a gente precisa achar ela, né? Onde é que ela foi parar? Ela tava por aqui. Será que é aquela marronzinha? Ai, desceu lá. Vinte. Ah, talvez vai agrar em mim, tudo bem? A gente despista ela aqui, pessoal. Não é essa marrom. Beleza, a gente vai atrás de outra. Dar uma pousada. É aquela lá, será? Amarela? 75. Cadê a 125, cara? Preta? Preta não, né? Não, tem outra ali. 135. Melhor ainda, cara. Caraca. É essa mesmo aqui, pessoal. Tá por aqui, ó. Perdi ela aqui. Essa, né? Não. Nossa, cara, tá complicado aqui, hein? Tá uma bagunça. Cadê 135? Tá ali lutando com escorpião, né? É, tá. Um saco.
Vamos ver se a gente consegue atrair essa 135. Ah, vai vir as duas, não tem problema, tá? A trap tá pra cá. Tem uma outra agentáveis ali no saco. Esse é o problema, tá? Das agentáveis. Vamos lá, chamar ela de novo. Vem, tia, vem, vem, vem. Vem, tia, vem. Isso, vem, vem me bater, vem. Vem, você é malvada, você vai me bater. Dar uma pousadinha aqui. Ela ainda tá vindo atrás de mim. Então, se eu recupero um pouquinho de stamina aqui para poder voar. Vem, agitar, vem. Não, não, não. Vem atrás de mim. Isso, vem. Caramba, cara, que distância que tá essa droga. Não. Ela desagra muito rápido. Já agrou de novo, vem. Deixa ela chegar um pouquinho mais perto. É que a Limantra não tem muita vida, né? Eu nem quero colocar vida em Limantra. Olha só, pessoal, como ela desagra, cara. Ela perde o foco, cara. Precisa fazer um curso de foco, cara. Vem, tia, vem. Nossa, o que que ela fez? Ela deu um soco na gente e a gente caiu. Vamos lá, vamos fechar. Aí, ficou presa, pessoal. Boa. Sensation. Sensacional. Agora a gente vai começar o tamming dela. Eu acho que as flechas estão na geboa, né? Vou pegar aqui. Pegar nossa geboazinha. E vamos começar a tamar esse bichão. Legal, uma 135, pessoal. Isso porque tinha uma outra 125, né? Que eu perdi de vista. Na fuça, né? Para dar mais dano e aumentar melhor o torpor. Eu não sei se ela vai sair. Aqui tá meio. Não sei, cara. Vamos lá. Vamos seguir o frouxo. Bacana, uma Gentavis level alto, isso é bom, pessoal. Não é o melhor level do mundo, mas é um level muito bom, tá? 135. Ajuda bastante a gente a agitar, tá, pessoal? Porque ela carrega bastante peso, né? A gente vai precisar farmar muita areia, né? E muito cactus, tá? Essas coisas são pesadas. E o cactus nem tem perto da nossa base, cara. A gente vai ter que se deslocar para pegar cactus, tá? Então a agitar vai ser muito útil para isso, além de ser um bom animal até de combate, né? Ela tem um dano bom para matar pequenas criaturas aí e verem encher o nosso picuá, né? Imagino que ela vai demorar um pouco, tá, pessoal? A gente teve muita sorte na série do The Island no início, porque era Natal, vocês lembram? Então tinha muito presente do Papai Noel ali, que facilitou muito a nossa vida, cara. No início, muita cryopod, muita arma melhorada, crossbow, BP, um monte de coisa, cara. Foi muito legal essa época que a gente fez a série do The Island, cara, bem no Natal. A gente começou, então aqui a gente não tem a mesma sorte, né? A gente começou aqui em outubro,
Daqui a pouco tem o Halloween. Eu não sei se esse ano vai ter o Halloween, né, no Ark. Vamos ver. Mas seria interessante, né? O Halloween tem alguns. Ah, ela fugiu, cara. É mole? Ela passou. Bom. A gente vai recolher esse portão e colocar de novo, tá? Não tem problema, pessoal. A gente vai... vai se virando aqui. Ela conseguiu sair. Eu vi que tava meio grande mesmo, mas tudo bem. Tá bastante calor aqui. Ela foi pra lá. Vamos ver se a gente consegue atrair ela de novo. Eu queria muito essa agentada, tá? Mesmo que a gente tenha que começar o tamanho de novo, não tem problema. Essa aqui que é a 135. Ela tá fugindo, né? Fato. Ela não vai atacar. Que droga. Tá. Eu vou seguir ela aqui, pessoal, e esperar ela começar a atacar novamente, puxar ela de novo pra trap, tá? Aí eu volto com vocês, pra vocês não ficarem perdendo tempo aqui. Até já. Fala, pessoal. Voltei aqui depois de muito trabalho. Deixa eu levar essa gente talvez pra longe daqui. Só pra ela não ficar enchendo o saco aqui. Vou botar ela pra cá. E assim, aquela 135, infelizmente, já era, pessoal. Ela voou até o limite do mapa, né? Que tem aquela barreira meio que invisível, sabe? E aí ela bugou lá. Eu não conseguia trazer ela de volta, mesmo depois dela ter já voltado a ficar agressiva, né? Ela não, ela grava em mim, mas ficava bugada na parede do mapa. Então eu não consegui, pessoal. Não deu. Infelizmente. Então, o que eu achei? Também não achei a 125 que a gente tinha visto aqui. Eu achei essa 115, tá, pessoal? Né? É 115, tá? Então, vai ser essa 115 mesmo, tá bom. Tá? 115 é 25, 20 níveis a menos do que aquela 135, né? Tem um Yutiranos aqui, cara, que tá me perturbando até as horas. Tá? Mas não tem problema. Ele não vai conseguir subir aqui onde... Esse lugar aqui é bem legal, viu, pra... pegar agentáveis, porque poucos bichos acessam esse lugar. Eu tô aqui com a nossa Limantra, ela até já subiu mais níveis, né? Tá no 198 já, tá com 900 de estamina já. Oxi. Então vamos começar o tamanho da nossa agentáveis aqui, 115, tá, pessoal? Espero que ela não saia de novo, né? Tô achando que o meio tá um pouco espaçoso, mas enfim. 115, vamos lá. Não, o Tirano tá gritando aí que nem um condenado. Tem mais agentáveis aí, não tem problema. Carnotauro, tá uma festa aqui. Mas eles não conseguem acessar aqui essa pedra, isso é bom. Eu acho que ela já tá correndo, tá? Nosso Carnotauro andando. Acabar com a... 115 eu acho que é um level bom, pessoal. Tá bom. Início de gameplay, mas a gente tava 115, né? É lógico que eu queria 135. Ai, deu ruim. Deu muito ruim. Ele sangrando, eu não consigo voar. Nossa, deu muito ruim. Tudo bem, tudo bem. Sem problema. Eu aqui tô morrendo. Vai passar. Nossa, esse tempo do grito do Yutiranos é algo absurdo. É absurdo isso. Voltar já a normalidade aqui. E não é que eles acessaram a pedra?
Bom, só que eles acabaram vindo atrás de mim e se lascaram, né? Porque eles saíram de perto de lá de onde eu tava. Quase que eu morro. Tudo bem, eu vou recuperar minha vida. Eu não sei por onde esses carnotauros subiram, cara, mas enfim. Vamos continuar aqui, a gente não pode parar. Quase que eu perco minha vida, quase que eu perco a Limantria. Aí vem as emoções do Raze. É, pessoal, não é fácil não. Nem sei quanto tempo vai ficar esse vídeo, pessoal. Acho que vai passar um pouquinho, mas é esses perrengues aqui, quando a gente tá mais fraco, né, que é legal, pessoal. Caiu, boa, pessoal. Caiu, a gente tava. Legal. O que que eu vou fazer agora? Eu vou arrumar um pouco de Prime. É fácil, tá, pessoal? Vou pegar um Carnotauro level baixo, jogo a boleadeira nele e pego o Prime, né? Mato ele com as flechas. E pego o Prime, tá? Porque esse aqui é level o quê, ó? Eu vou até ver, ó. Level 10, ó. Vai ser esse mesmo, tá? Então eu vou pegar Prime, vou colocar dentro da Argentavis e assim que ela tiver domada, eu volto com vocês, beleza? Até já, pessoal. Fala, pessoal, beleza? Voltei aqui. Já domou a Argentavis, já tá aqui na trap. Olha só que visão legal, tá? Amanhecendo aqui no Scorched Earth. Acabou de passar a noite, né? Muito bacana, né? Show de bola, ó. É um mapa muito bonito, tá, pessoal? Ele é desértico, né? O bioma dele é todo de deserto, tem muita dificuldade, mas é um mapa bem bonito, tá, pessoal? Olha só que bacana, né? O efeito da areia, né? Das dunas, é muito legal. Bom, vamos lá, né? Como vocês sabem, eu já tinha treinado a sela, já tô com a sela aqui. Vamos colocar a sela no nosso bicho. Então agora a gente já tem uma Argentavis, ela tem um peso bem feio, né, 500 e pouco. E ela é 115, né, então tudo bem. Eu não tenho Pokébola, então ela vai ter que acompanhar a gente. Vou recolher aqui a Trap, pra gente voltar lá pra nossa base. No caminho tem dois drops caindo aqui, um azul e um amarelo mais pra frente. E aí a gente vai pegar, tá? Vamos já recolher essas coisas. A Limantra, ela é mais rápida que a Argentavis, então vou deixar ela no passivo. Ignorar assovios. Vou mandar ela me seguir. E vamos de Limantra. Vem, filha. Tem um drop azul aqui e tem um amarelo lá na frente. Vamos pegar esses dois. Pode ser que tenha coisa boa. Vamos catar esse azul. Já tô olhando aqui as redondezas. Tem um tigre ali que eu já vi. Vamos ver se a gente consegue pegar e voltar pro coisa. Nossa, só tranqueira, pessoal. Então não deu bom, não. Esse azul não deu bom. Tem uma tapejara lá em cima. Cadê a Argentavis? Está seguindo a gente. Vamos atrás daquele amarelinho que está próximo da nossa base. Bem próximo mesmo. Amarelinho às vezes tem coisa boa. Eu acho que a Limantra é um pouco mais rápida que a Argentavis, então é o piteiro, né, daqui do Scorched Earth. Então a Argentavis, ela é um pouco mais lenta, né, para movimentações mais rápidas, né, acho que a Limantra é melhor. Ali, nossa base ali embaixo, ó, à esquerda, né. Muito bonito, o mapa é muito bonito. Esse amanhecer é bem legal. Mas enfim, vamos lá. Vamos pegar aqui esse dropzinho amarelo. Olha, uma cela de Limantra melhorada. Uma BP de serra melhorada. Isso aqui é de Adobe. Esses drops valem muito a pena pegar, viu, pessoal? Olha só, pegamos uma cela melhorada de Limantre. Bacana. Já vou até botar nela. E botar essa outra nessa outra Limantre meio porcaria que a gente tem aqui.
Ah, que legal. Então eu vou tirar essa cela, botar essa melhorada. E a outra, eu vou botar nessa outra alimantra aqui, que é a alimantra meio tranqueira que a gente pegou. A gente já vou montar nela. Opa, apertei aqui o negócio da linha de comando. Oh, bacana. Estamos aqui com a nossa Argentavis. Olha só que legal, pessoal. Eu vou pedir para ela parar de me seguir, né? Peguei aqui a areia, pedra, acho. Olha só que bonita a nossa Argentavis, pessoal. Eu vou deixar ela upar. Não tenho cryopod, infelizmente, né? Para fazer um up mais rápido. Mas tá aqui nossa Argentavis. Então agora vai facilitar muito a nossa vida aí, né, pra gente começar a pegar a manufatura para criar nossos itens para montar a nossa base, tá? Então no próximo EP vamos ver se a gente pega ou um anquilo ou um tatu, tá? O ideal seria o tatu. E qual é a vantagem da Gentavis? Ela carrega o bicho na pata, como vocês já sabem, e ela também é uma mesa de ferreiro, pessoal. Então se vocês acessarem o inventário dela aqui, ó, ela faz os itens de mesa de ferreiro, tá? Então tudo que você precisa aqui, munição, ela é uma mesa de ferreiro. Então a gente pode fazer itens, né, sem precisar efetivamente da mesa. Tá vendo? Bacana, né? É isso aí, pessoal. Bom, eu vou ficando por aqui em mais esse EP, pessoal, né? Pegamos a nossa Argentavis hoje, não foi fácil, né? Deu bastante trabalho, mas foi muito legal, muito divertido. E é isso aí, espero que tenham gostado do vídeo, pessoal, né? Se não for inscrito, se inscreva no canal aí, compartilhe nas redes sociais com os amigos pra gente crescer cada vez mais. Beleza? Até o próximo EP, eu vou ficando por aqui. Valeu, pessoal, falou!